que você pedisse, ela dava? Ah, ela dava, pai. Ela dava sim, mas eu não tenho coragem não. Você não vai falar que eu fui pra lá só pra pegar a roupa dela. É. Ela não fala assim. Mãe dela fala. Mas a mãe dela, entendeu? É, mas se ela fosse mais generosa um pouquinho, ela deveria ter dado pelo menos uma bolsa, né? Assim, ela poderia ter separado, né? É. Eu vou separar as roupas aqui que eu uso. É, então... você quer e tal. Aham. Uhum. Acho que até Maria José deve ter batido duro pra. Senão, ah, Maria José. Com medo de você voltar de novo outras vezes. Ah, aí, certeza. Né? Não, vai, depois vai querer vir toda hora, vai querer. Não sei vai querer levar as coisas que era pra eu levar? Aí, mas eu nem. Só que eu nem pedi pra olhar, nem nada. Toca da onça. Ele não gosta de sair, né? Ele sai.